céu, tem um bombeiro aqui, por que não chamou? Por que não chamou o bombeiro? Pode ser que seja de remover. Mas por que o bombeiro não veio? Eu não sei como é que estão agindo lá. Eu sei que tem uns 10 pontos aqui. Deve estar vindo por aí. Só que tinha um fuzil, né? Os dedos. Porra, cara.